ok um, olá muito boa noite muito boa noite a vocês todos sejam bem-vindos a outra teoria desculpa que eu estou um pouco atrasado mas vocês me entendem uh, boa noite, sejam bem-vindos eu prometo não tirar muito do vosso tempo o máximo que eu poderei fazer o máximo mesmo é meia hora eu até não acho que vou chegar aí eu só quero trazer para vocês algumas algumas coisas a considerar. E essa é situação que está a acontecer agora no Níger, vamos falar um pouco, vamos continuar a analisar o Níger. E também vamos falar sobre Angola, Luanda. O que aconteceu hoje? A página continua com restrições, por favor. Como o mesmo que aconteceu ontem. Eu vou pedir a todos vocês, só se for partilhem esta live para que mais pessoas saibam que nós estamos live, partilhem a live e, e, e marquem o nome das pessoas porque esta página ainda continua, um, esta página ainda continua com restrições no Facebook, ainda estou a ser castigado pelo aquele vídeo que eu coloquei. Então vamos lá, vamos lá. Bora, lá, bora lá, bora lá, bora lá, partilhar meus irmãos, vamos lá, vamos lá, essa corrente, vamos fazer essa corrente de força entre nós, vamos nos ajudar, vamos lá partilhar a live, todo mundo que está aqui presente faz favor partilhar a live. Um, chama os outros chama também outras pessoas para, para que chegarem e saberem que nós estamos lá ok enquanto vocês partilham só favor enviem enviem para os grupos do WhatsApp na qual vocês fazem parte te permite enviar para cinco grupos de uma vez vocês podem fazer isso chegar aí partilhar WhatsApp grupo coloca cinco envia envia também para o... cinco grupos do Facebook Sim, 5 grupos de Facebook, 5 grupos de WhatsApp, não faz mal. Qualquer coisa, enviem para tudo o que é grupo do WhatsApp, enviem para pessoas que procuram esta página, enviem para tudo quanto é canto. O mais, o, quanto, o mais importante é enviar, e quanto mais enviar, ainda melhor. Então bora lá. Vamos terminar no Nisga, mas vamos começar em Luanda. Em Luanda, em Luanda, hoje em Luanda. Houve a marcha de massas, a reunião, a congregação de, ma de massas pela Unita para festejar o aniversário do Dr. Jornalista Vimos, que foi dia 3 de agosto. A concentração foi hoje, saiu da Santana e foi direito para o largo das escolas. Eu ouvi, eu ouvi o discurso de Adalberto Costa Júnior completo, completíssimo. Eu vou trazer algumas destas para vocês, do que eu ouvi aí. Mas a ver, vamos. Um, sim, Luanda é da Unita, sim senhora. A Unita venceu a Luanda, a Unita manda em Luanda. A quantidade de pessoas que apareceu hoje na marcha de massas da Unita é bem maior, foi bem maior do que a quantidade que foi no Empelá. No no Empelá, se retirares os 300 cristãos daquela igreja, de não sei que igreja, de não sei que, de não sei que aí no Talatona, se retirar aqueles 300 cristãos, se retirar os professores que eles ameaçaram para saírem das férias para virem apoiar a marcha do Empelá, então praticamente a marcha do Empelá foi simplesmente os dirigentes do Empelá e os seus filhos. A UNITA não, não, não coagiu ninguém, não enviou convite para a igreja nenhuma, não enviou convite para professores ou instituições públicas alguma, simplesmente comunicou ao povo e o povo aderiu. Então, parabéns, parabéns a todos vocês que tiraram do vosso tempo e foram à marcha da UNITA em comemoração ao aniversário do doutor Jonas Savimbi, líder fundador da UNITA. Esta parte coloca de lado. Parabéns, velho. Então, todos parabéns, Angola. Adalberto Costa Júnior, eu vi muito bem o comunicado deles. Eu disse para vocês, eu tenho dito para vocês, eu tenho vindo avisar. Prestem bem atenção quando Adalberto Costa Júnior voltar dos Estados Unidos, porque ele poderá trazer o futuro de Angola na manga. Ele poderá trazer o que vai ser Angola daqui para frente. Um, Durante o discurso deles, eu durante o discurso de Alberto Costa Júnior, consegui apontar ele no, mencionou a palavra "não há diálogos" ou a frase não há diálogos ou não existe diálogo três vezes. Ele voltou dos Estados Unidos, que saibam todos angolanos, sem dúvida nenhuma que os Estados Unidos é que controla a soberania de, de Angola. não é Portugal antes foi Portugal antigamente não é agora está na mão dos Estados Unidos. E, e João Lourenço só vai sair do poder se os Estados Unidos disserem tá na hora dele sair. Enquanto os Estados Unidos não disserem estar tá na hora dele sair, o João, o João Lourenço não vai sair. Então a Costa Júnior foi para os Estados Unidos à procura de permissão e vontade política americana de se desfazer de João Lourenço. Só que o João Lourenço é bem, é bem mais apelante, é bem mais apelador para. Os interesses dos Estados Unidos em Angola. Porque o João Lourenço é analfabeto. Ele não entende absolutamente nada. Ele não, ele não entende nada de ser presidente. Não entende nada de economia. Não entende nada de finanças. Não entende de absolutamente nada. Então é fácil os Estados Unidos preferir um presidente daquele jeito, porque o João Lourenço é facilmente manipulável, porque enquanto dão-lhe o direito de roubar tudo o que é dinheiro de Angola, ele está-se ele a colocar a corda na garganta para um dia ser facilmente chantageado e abandonar o poder, e depois o dinheiro dele todo está no Ocidente também. Então, o, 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 o que o Alberto Costa Júnior representa para os interesses americanos um, é, é, é algo bom. Alberto Costa Júnior representa a defesa dos direitos humanos, representa a democracia, a pluralidade, o envolvimento da sociedade, uma Angola melhor. Mas não é isso que o Ocidente quer. Os Estados Unidos não querem uma Angola melhor. Os Estados Unidos querem uma Angola estável, organizada. Uma é isso que eu quero. Os Estados Unidos não precisam de Angola eh, desenvolvida. É, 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 é. Meus irmãos, olhem para o continente africano. O continente africano tem meia dúzia de países, mais ou menos, e desses países, mais ou menos, são países que não têm quase minerais algum é, são países que sobrevivem do, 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 do são países que sobrevivem do turismo por exemplo então não tem quase interesses algum agora para países assim bem ricos como Angola os Estados Unidos está pouco se marimbando com a democracia está pouco se marimbando com os direitos do... o que ele precisa é ordem desde que haja ordem a confusão que acontece ali não é problema se faltar dinheiro os Estados Unidos vai fazer doação vai dar dinheiro as pessoas vão continuar a respirar isso não é problema para os Estados Unidos então Adalberto Costa Júnior Representa essa ameaça, essa ameaça, porque a questão é, que, tá, que os Estados Unidos encontram atualmente com a, com a existência da Adalberto Costa Júnior é que se Adalberto Costa Júnior subir no poder e que se ele for mesmo tão competente e assim, inteligente como ele, se, como ele quer parecer ou transparece. Então, será possível a Angola tornar-se um país desenvolvido? E a ideia de uma África desenvolvida afeta e vai mudar a vida do Ocidente inteiro. Inteiro. Porque o Ocidente tem a África, sim senhora, como o um, um lugar de exploração de matéria-prima para desenvolver o Ocidente. E, porque uma Angola desenvolvida, o petróleo poderia custar mais caro, o ouro poderia custar mais caro. Uma Angola desenvolvida quer dizer que é uma Angola onde os africanos são mais inteligentes, são mais educados, são mais ricos, já, já reclamam mais. Então, isso não interessa muito os Estados Unidos. Então, aqui está o problema. Adalberto Costa Júnior foi para os Estados Unidos pedir permissão para retirarem o apoio aos jornais. Ele, no comício dele, disse que ele reuniu com congressistas, uh, a, a, o pessoal da Câmara Baixa do Congresso reuniu com senadores e também foi ao Departamento de Estado mercado, na qual foi, tudo isso foi simplesmente pedir permissão, se já se pode retirar João Lourenço do poder ou não agora, algo que eu notei foi durante o comício de Adalberto Costa Júnior, o discurso de Alberto Costa Júnior, ele falou que a, a, a destituição veio e vai continuar, veio para ficar e vai continuar vai se levar até o final esse problema da destituição o que é bom é bom ouvir que isso, isso, isso não é simplesmente um jogo político. É bom. E pela reação do MPLA atualmente, face a essa destituição, como o de Alberto Costa Júnior mencionou no seu discurso, que o MPLA enviou enviou os seus militantes, líderes do seu partido, para irem reunir com constitucionalistas portugueses, porque como a Constituição de Angola foi roubada da Constituição Portuguesa, ou copiada, ou compramos, nós angolanos compramos a constituição portuguesa e só trocamos as letras, só trocamos em vez de Portugal ficou Angola. Então, como nós fizemos isso, o MPLA como passou essa constituição sem entender, sem ler, sem saber o que lá estava, eles pensaram que era só um livro, era só letras, paga tudo bem, está feito. Então eles como não entendem sobre a constituição, que eles mesmos aprovaram foi o MPLA sozinho que aprovou essa constituição e eu é MPLA que diz que essa constituição Quer dizer, ao, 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 por esse processo de destituição de Adalberto Costa Júnior, ele diz que ah, não, está a provocar, que querem provocar golpe de Estado e instabilidade. Quer dizer, o MPLA aprovou uma Constituição que eles não faziam ideia do que eles estavam a aprovar. Então, eles agora estão a ir para Portugal, estão a reunir com constitucionalistas portugueses para lhes explicar o que é que está ali nessa Constituição, que eles compraram, que eles aprovaram e nunca ninguém se interessou em ler. É bom essa, essa, essa destituição avançar e a Dalberto Júnior disse que vai avançar, que vai, vai se apresentar em congresso, vai se apresentar em da Assembleia daqui a pouco. As provas na qual precisa se destituir João Lourenço, precisa lhe tirar do poder. O que há muitas, há muitos motivos para tirar do poder. Algo que me deixou com a pulga atrás da orelha foi ouvir a Dalberto Costa Júnior dizer que né, Uh, João Lourenço não, não dialoga com ninguém, não ouve ninguém, não quer governar com ninguém. Quer gover ele pensa que é tudoólogo, ele estou sozinho, ele disse tudo, sabe tudo. Pronto, ele é, o, eu, eu, ele é o Einstein de Angola, certo? E Adalberto Costa Júnior disse: talvez, talvez o processo de uma Angola diferente seja agora, uh, se será agora um problema da vice-presidente dele. Quer dizer, com a possibilidade de destituir João Lourenço a vice-presidente do embalador nessa Presidente da República e talvez essa senhora seja alguém que ouça as pessoas, seja alguém mais conciliadora, seja alguém... Não, eu não acredito que ela é mais competente, mas pelo menos seja alguém que não rouba tanto como João Lourenço. Existe essa possibilidade. Então, Adalberto Costa Júnior deixou escapar alguns, algumas palavras que prova que possa que essa destituição possa acontecer a questão aqui é se essa destituição acontecer é porque os Estados Unidos autorizou que se tire que se retire o poder ou apoio político ao João Lourenço e se essa destituição vai acontecer certamente que o embaixador americano vai reunir com os Estados Unidos e vai dizer para ele arruma as bicutas que você será destituído mas não te vamos castigar. Pode apanhar o voo, vem morrer aqui nos Estados Unidos, vem viver aqui com todo o teu dinheiro roubado, se calhar vamos tirar parte desse dinheiro e devolver para Angola, ou podes ir morrer também em Espanha, assim como aconteceu com José Eduardo. Então, nesse discurso de Albert Costa Costa não, não eu não peguei, eu não peguei nada que dissesse que Angola está, está Frente a uma potencial mudança, mas ele deixou cair alguns grãos que isso possa ser possível, que, isso possa, que o sucesso da destituição possa, sim senhor, vir a acontecer. Há. Ah. Mas é assim que os políticos falam. Os políticos não dizem nada com certeza, a não ser que eles tenham certeza absoluta. E os Estados Unidos é um bom traidor. E os Estados Unidos traiu Adalberto Costa Júnior, traiu Abel Chivuco Vucu, traiu Filomeno Vieira Lopes na frente, patriota unida, durante as eleições angolanas. Então Adalberto Costa Júnior não é ingênuo para não saber que os Estados Unidos são bons traidores, e que os Estados Unidos mantêm, em primeiro lugar, vêm os interesses dos Estados Unidos, e depois é que vem tudo o resto. E apoiar João Lourenço garantia, pelo menos, os, os interesses americanos em primeiro lugar. Então, há essa possibilidade. há a possibil... Quer dizer, Eu não sei exatamente o que aconteceu aí nos Estados Unidos, eu não sei que mensagem, que resposta de Alberto Costa Jr. recebeu dos Estados Unidos, gostaria eu saber, mas eu não sei, infelizmente. Mas ele deixou cair algumas gotas. Ele disse, ele disse no, no discurso dele: Eu trago-vos uma mensagem de esperança. Angola vai mudar. É possível mudar Angola. Eu trago-vos uma mensagem de esperança. Quer dizer, que há a esperança de mudar Angola. Não sei se será por via dessa destituição. E esta é a única, forma de, a única forma possível de mudar Angola. Porque se alguém pensar que existe uma outra forma de mudar Angola, como pressão popular para destituir, para, para, para destituir João Lourenço, podem esquecer, isso não vai acontecer, isso não vai acontecer, não vai acontecer, não vai acontecer, podem esquecer. Então, por isso é que Adalberto Costagino foi aos Estados Unidos, foi pedir permissão para se retirar o apoio político que eles depositaram em João Lourenço. Não sei qual foi a resposta que ele recebeu, mas pronto, ele deixou cair aqui algumas gotas, algumas gotas de... Um, de, de esperança, prestem bem atenção prestem bem atenção nessa nota, nós vamos voltar muitas vezes nesse, na, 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 nas movimentações que vai acontecer em Angola durante esse período de destituição ou do processo de destituição nós vamos prestar atenção à movimentação e nós saberemos exatamente se João Lourenço vai levar com com a perna ou com o pé na bunda, ou se vai ficar sentado na cadeira. E prestem bem atenção também a Portugal. Aí, onde o MPLA enviou os seus dirigentes para irem conversar com os, com os jornalistas portugueses para ver se é possível mesmo destituir João Branço. Prestem bem atenção. O medo do MPLA, o medo do MPLA, Fala mais alto. Hoje o MPLA também realizou uma marcha de apoio ao João Lourenço, mais uma vez, por causa desse problema de constituição. Então vocês conseguem ver que o MPLA está mesmo com medo. O MPLA reage assim, ele reage com violência quando as coisas lhe incomodam, porque eles não sabem, nunca se prepararam antes para coabitar em sociedade de forma pacífica. Eles estão habituados ao que podem fazer, usando a violência, que é o cartão de chamada para as ações deles. Usando violência resolvem qualquer problema. Agora, com esse problema, né, se eles continuarem a insistir na tecla que a UNITA quer criar instabilidade, automaticamente diz que a Assembleia Nacional de Angola é uma, uma instituição de instabilidade. E como a UNITA está a fazer isso por via da Assembleia Nacional, que é o legislativo angolano, respeitando a lei angolana, se o MPLA continuar a dizer que isso é um golpe de Estado, então quer dizer que a Constituição de Angola... Está toda ela errada porque permite golpes de Estado. Prestem bem atenção à movimentação. Isso é um, é um problema muito grande por mim. Agora coloque esse problema de lado. É aqui que eu queria falar para vocês. Eu quero trazer-vos alguns alguns uma vista de, de frente. Aí no Niger, um, nós somos agora a 367 pessoas. Muito obrigado a vocês todos que entraram assim de forma uh, sem eu avisei a coisa de meia hora 45 minutos atrás. Obrigado mesmo do coração a todos vocês que se fazem presente, estarem aqui comigo a esta hora, por favor, partilhem a live e marquem as pessoas para poderem vir ouvir. Va va vamos, vamos, vamos para o Niger. Vamos para o Niger. Uh, a África está à beira de um conflito muito grande a África inteira Isso, sabe? Eu, eu eu fiz uma postagem na qual eu disse para vocês é bem possível a terceira guerra mundial começar em África porque nós estávamos naquela ah, vai começar entre os Estados Unidos e a China vai começar entre os Estados Unidos e a Rússia ou, ou, ou a NATO e a Rússia a NATO e a China não as coisas mudaram tanto no terreno que é bem possível que a Terceira Guerra Mundial comece em África. E o pin disso, a cabeça mesmo do, mar, a cabeça do prego está no Níger. O que vai acontecer no Níger, lembrem-se vocês que esta comunidade econômica do, do, dos estados da, da África Ocidental deu até amanhã, até amanhã o presidente Mohamed Badum tem que voltar no poder. Foi este o aviso. Até amanhã o presidente destituído do Níger tem que voltar no poder. Se ele não voltar no poder, essa comunidade, essa comunidade econômica dos países, dos, países dos, dos Estados africanos do lado ocidental vão intervir militarmente. E que há, olha, já há um plano militar de invasão por conta dos generais que fazem parte dessa comunidade. É como se fosse uma espécie de mini-NATO, uma NATO africana, só desses países que estão lá mesmo acima centro, acima, centro de África, certo? Já há um plano militar de invasão para entrarem no Níger e restituírem o poder ao presidente Mohamed Badoun. Mas aqui é que a coisa mesmo fica mal. Aqui é que a coisa estraga tudo. Por isso que eu estou a dizer. Se essa comunidade africana entrar e invadir uh, o Níger, epá, oh, meus irmãos, criou-se criou um, é criou um problema tão grande, tão grande, tão grande em África que muitos, muitos, muitos não fazem ideia do que está-se a construir. Ok, Deixa eu tentar trazer para vocês ah, o que está a acontecer aí. O Níger é esse país que fica ali bem no centro da cabeça. Imagina a África que tem o, o, o jeito do crânio, um gimbo da pessoa, certo? Aqui bem no centro fica o Níger. O Níger está aqui bem no centro. Acima está a Algélia, Líbia, essa, essa coisa toda. Tá? Então, por baixo estão tá, tá, tá as Nigérias, os Gabãos, os Ganas, etc. Mais aqui embaixo, Centro-Africano. Vem mais aqui embaixo, Camarões, Congo Democrático, Angola, blá, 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 certo? Então, aqui está. O que está que acontecendo? O Níger é um país que já, de, desde, desde 1974, na altura da sua independência, até agora, já levou cinco golpes de Estado. O último golpe de Estado foi em 2010, me parece. Porque eles têm, têm 13 anos sem golpes de Estado. Então quer dizer que eles tiveram, eles tiveram um período, uma calminha de 13 anos de estabilidade política, onde não se deu golpe de Estado. Porque eles, eles tiveram golpe de Estado em, 70, em 74, em, em 96, em 99, em 2010. Né? Esse é o quinto golpe de Estado que eles recebem. O que é que está a acontecer aí no início? Quando anunciou-se o golpe de Estado, houve bandeiras russas na rua. As pessoas, as pessoas festejaram, um, abanando bandeiras russas, festejaram chamando o nome do grupo Wagner. Hoje é sábado, amanhã é domingo. O, o, o dia para restituir o poder de volta ao, ao Mohamed Badoun, que, que esse tal, tal mini-NATO de África deu, é amanhã. Se amanhã o Badum não estiver de volta no poder, esta mini NATO diz que vai atacar militarmente o Níger. Então, a junta militar do Níger foi agora na Rússia e pediu ajuda do Grupo Wagner para vir ajudar a defender o Níger. Mas os Estados Unidos continuam dentro do Níger. Os Estados Unidos têm base militar no Níger. Embora essa junta militar cortou toda a cooperação militar com França, criou-se esse sentimento anti-França, anti francês Eles não querem, eles não querem ver França nem pintado de ouro. Mas eles não estão não tão, tão contra contra não tão tão contra contra o, o, os americanos. Muito menos com os alemães que também têm base militar no Níger. Muito menos contra os italianos que também têm base militar no Níger. Quer dizer? Eles foram pedir ajuda ao grupo Wagner. E nós sabemos que o grupo Wagner é anti-Ocidente e é anti-NATO. Os Estados Unidos está lá dentro. A Alemanha está lá dentro. A Itália está lá dentro. O grupo Wagner é russo. Vai vir apoiar o um novo governo que deu golpe de Estado ao antigo. A Nigéria. Oh, A confusão que... A confusão que está ali, eu vou dizer se a minha deixa é essa eu, eu, eu juro para vocês a minha deixa é essa se a Nigéria avançar com com esta pretensão militar vai haver chacina em África de uma forma que nós nunca antes vimos pelo menos em tempos modernos E eu vou explicar para vocês este grupo do ECOWAS, este grupo do, da comunidade econômica, são para 15 ou 14 países, onde está Cabo Verde, está Togo, está Gana, está Gâmbia, está Guiné-Conakry, está Guiné-Bissau, certo, está o Níger, está o Mali, está o Burkina Faso, está a Nigéria, certo? Tá, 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 Essa pessoa toda, está a Libéria, está tudo ali juntos, sabe? eles fazem parte deste mini-nato. Mas a verdade é que nesta região deles, dessa mini-NATO, desde 2020 até agora, já houve cinco golpes de estado E países que fazem parte desta tal... <coughs> Perdão. Países que fazem parte desta tal comunidade econômica, como Burkina Faso, levou golpe de estado. E, e, e o... o esta é, é, em inglês, é melhor. Eu, o ECOS não fez nada. Mali levou golpe de estado. O ECOS não fez nada. Guiné-Conakry levou o golpe de Estado. O ECOS não fez nada. Agora o Níger levou o golpe de Estado e eles querem intervir. Aqui é que está o problema. Guiné-Conakry, Mali, Burkina Faso e Algélia já disseram que qualquer intervenção militar externa, seja ela ocidental ou africana dentro do Níger, será uma declaração de guerra contra eles também. Quer dizer que um terço dos países que fazem parte dessa mini-NATO africana está a dizer que nós apoiamos o Níger. E nessa, e nessa mini-NATO, um dos regulamentos deles é que quando um país dessa mini-NATO estiver em guerra, os outros todos têm que ir ajudar. Só que o Burkina Faso não vai ajudar a Nigéria, nem, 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 nem o Uganda nem, a, nem, nem a Gâmbia, porque eles apoiam o Níger. O Guiné-Conakry não vai ajudar, porque eles apoiam o Níger. O, o, o Mali não vai ajudar, porque eles apoiam o Níger. A Algéria, tudo bem, a Argélia não faz parte disso, mas está ali, é visita, faz, tem fronteira com, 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 com o Níger, está lá mais a Maza norte. Também disse que vai ajudar militarmente o Níger, a nova junta militar do Níger, defender-se contra qualquer invasão militar externa. <laughs> contem só vocês quantos países quantos países poderão entrar em guerra através do Níger, ali mesmo só em África conta Algéria, Burkina Faso Guiné-Conakry, Mali e o próprio Níger contra Nigéria Camarões, não, Camarões não está lá N Nigéria, Senegal também não está Nigéria, Gâmbia, Gana uh, Libéria então, por causa de um único país, muitos países africanos poderão ser levados a entrar em guerra para ir defender a restituição de um presidente eleito democraticamente, que se diga. Agora aqui está o problema. A Nigéria tem uma fronteira muito grande com o Níger. Sim, França pagou a Nigéria deu 200 milhões de dólares para a Nigéria cortar relações e cortar cortar relações com o Níger e cortar a economia do Níger, certo? Agora, o Ocidente está a fazer isso, a dizer, o Ocidente começa a trazer uma nova narrativa que ah, se, isso, se, se África permitir que o Níger mantenha-se de pé, uh, vai afetar a economia da Nigéria, vai afetar a economia de Ghana, vai afetar a economia de Gâmbia e vai afetar a estabilidade da região toda. O que, que o Níger tem? que Guiné-Conakry Guiné não tem que Mali não tem que Burkina Faso não tem porque que o ocidente não reagiu do mesmo jeito quando esses outros países levaram o um golpe de Estado porque Níger porque que o ocidente está a fazer a cabeça de africanos para invadir em um outro país africano aqui é que tá. o Níger tem uma fronteira muito grande tem uma fronteira muito grande com, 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 com a Nigéria mas através, através de Burkina Faso, consegue entrar no Níger para apoiar militarmente. O Mali, lá para cima, consegue entrar no Níger para apoiar e lutar com qualquer pessoa. Se você olhar o Níger, a única forma desses países entrarem no território é através, é através do território um, através da Nigéria. A Nigéria é o único lugar que vai lhes permitir entrar no Níger. Mas olhem vocês que a Nigéria também tá, tá com problema, quer dizer, a Nigéria há coisa de uma semana não tinha dinheiro para alimentação. Agora encontrou dinheiro para alimentação e já tem dinheiro para começar a guerra contra um país africano. Só que se tu olhares o, o, o Burkina Faso, faz fronteira com, faz fronteira com com a Nigéria. A Nigéria poderá entrar num problema tão grande de guerra contra Burkina Faso. O Togo se participa. O Togo é um país ca, ca, ca pequenininho. O Togo se der militares para irem nessa invasão da Nigéria. Burkina Faso e guiné conseguem atacar o Togo através da fronteira. Porque você não vai dizer para mim que a Nigéria está a lutar. A Nigéria... Trouxe esse grupo de militares africanos para ir restituir o poder no Níger através de guerra, certo? Você não vai dizer que eles partilham fronteiras e as fronteiras deles serão as coisas mais pacíficas que existem no mundo. Há destabilidade, há instabilidade. Ou destabilidade. Vai também afetar os pa... esses países individualmente. O, gran... o, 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 o terreno de combate poderá ser Níger, mas, na verdade, esses países, como partilham fronteira. Vão estar em guerra efetiva também. Então, isso é uma guerra que pode ser. Porque, pode, pode ser. Guiné-Conakry, Burkina Faso, Mali, Algéria, Níger, aí, aí, dentro do Níger, contra a Nigéria, mas através do Burkina Faso, Togo, Ghana, Gâmbia, também poderão estar em guerra contra esses países que estão a apoiar o Níger, porque eles também deram militar para ir apoiar a Nigéria. Isso é uma loucura, meus irmãos. Eu estou a dizer, isso é uma loucura. Olhando para o que está a construir ali em cima de África. E eu estou a falar pela posição onde Angola se encontra, cá embaixo no sul. Olhando para o que está a construir-se aí em cima em África. No Níger, onde os Estados Unidos ainda estão lá dentro. Onde a Itália ainda está lá dentro. Onde a Alemanha ainda está lá dentro. Que foi pedir ajuda ao grupo Wagner. O grupo Wagner, que já foi, a, a, já foi anunciado, que é que está a apoiar uma lei, o Burkina Faso e o na Cria, resistir à invasão externa. Como é que os russos vão andar no mesmo território com os americanos, com os alemães, com os italianos, dentro de um país pequenino que nem o É aqui que o Níger poderá se tornar ou aquilo que dizem um, ground zero for proxy wars. Será o, o terreno zero para praticamente destabilizar aquela área toda. Por causa de um único motivo: se o ECOS, esse grupo econômico, não fazer nada, vai permitir que outros países façam o mesmo porque eles vão ver que golpes de estado não têm consequências algum e isso é tão mal como quanto intervir e se eles intervirem poderão potencialmente abrir a caixa de Pandora que será guerra para tudo quanto é canto para tudo quanto é fronteira lá naquele lado de África Ali, onde estão os interesses americanos, onde estão os interesses franceses, os interesses alemães, os interesses italianos e agora os interesses russos. É já amanhã. É já amanhã que nós vamos saber se africanos vão invadir outros países africanos a mando de países ocidentais. É já amanhã. Mas outra coisa que me chama a atenção também é que esse tal grupo econômico, o ECOWAS, em 48 horas já tem um plano de guerra para invadir o Níger. Meus irmãos, sério? Será que nós africanos somos assim tão competentes que em 48 horas já temos um plano de como atacar um país estrangeiro e restituir o poder? Sabendo que lá tem também militares que vão resistir, que também vão lutar, que vão... Sério? É, é, como é possível? Eu não sei. É assim, vocês conseguem ver o desastre que é. Como a Nigéria recebeu o dinheiro da França e agora está a ser obrigada a apresentar resultado. Em 48 horas já apareceu e disse, olha, nós temos o plano, o plano está traçado, o plano é esse. Se, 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 se até domingo o Badu não tiver no poder, nós vamos começar a dar tiro. Plano de guerra para invadir um país soberano em 48 horas. Africanos africano já consegue fazer isso e pensa que vai ter sucesso. Se Estados Unidos guerra no Afeganistão, traçaram planos atrás de planos meses e meses e mesmo assim perderam a guerra. Nós africanos já que... <laughs> Eu estou a falar. Vocês se preparem, vai morrer muito africano, meus irmãos. Vai morrer muito africano nessa confusão. Nós vamos se matar tanto. Em nome dos ocidentais. Uhum, se preparem. Níger poderá ser o lugar onde a Terceira Guerra Mundial vai começar. Estados Unidos até agora ainda não chamou golpe de Estado no Níger, porque o Níger está a piscar o olho nos Estados Unidos. Está a dizer Estados Unidos: nós não temos nada contra vocês, só temos contra a França. Quer dizer que os Estados Unidos. Vocês veem que as relações militares entre Níger e Estados Unidos não foram cortadas. Ainda continuam de pé. Mas as relações militares contra a França, tudo cortou. Certo? Então, os Estados Unidos têm interesses no Níger porque eles têm lá uma base militar, uma base de drones. Eles dizem que eles facilita lhes facilita a, a combater, a combater a imigração de africanos para o Ocidente. Então, o Níger está aí no meio de África. O Níger não tem mar, não tem, só tem rio. Isso é tudo treta. Ele tá, a partir dali, ele consegue atacar os, os países árabes. Consegue vir fazer confusão aqui embaixo e consegue vir, fazer confusão lá em cima. Então, Níger, como está aqui bem no centro do Nguimbo de África, é mesmo um país estratégico. Mas, ao mesmo tempo, é um país muito, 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 muito pobre. Que 40% do seu mercado econômico depende de ajudas financeiras estrangeiras. É uma confusão tão grande. Mas é uma confusão tão grande que está-se a preparar aí, que hoje é de amanhã que nós vamos ficar a saber disso. Um dos comandantes da Junta disse assim e isso me traz de volta aos presidentes, aos presidentes da escravatura. Ele disse assim no comunicado de pedido de ajuda para o, o grupo Wagner, Wagner. Lê qualquer coisa comum o grupo Wagner faria melhor trabalho em defender, em defender e ajudar a defender o Níger contra, contra esses extremistas do que o Ocidente inteiro já fez. E Isso é verdade, mostra a África simplesmente a sair de um mestre para o outro mestre. Quer dizer que nós não temos nem condições de nos defender nós mesmos nas nossas próprias terras. E é aquilo que se diz você que não consegue defender a tua riqueza, não mereces manter esta riqueza. Vocês conseguem ver aonde é que a África se encontra, certo? Completamente dominada, entregue às nações ocidentais ou orientais também. Nós somos tão pequenos que nem sequer conseguimos defender os nossos próprios países sem ajudas. Externos. Me faz lembrar o João Lourenço que para dar alimentação nas crianças nas escolas precisa que os Estados Unidos dê dinheiro para o João Lourenço para poder alimentar as crianças angolanas. A primavera africana. Se a Nigéria invadir o Níger, seja unilateralmente ou numa coligação, eu vos garanto que os golpes de Estado vão sair daquele centro de África e vão descer todos eles para o sul de África. A Rússia perdeu. A Rússia perdeu. A Angola perdeu o apoio de João Lourenço. O grupo Wagner está em Moçambique e está no Congo Democrático também. A Rússia não vai esquecer a traição de João Lourenço. Tudo bem que a nossa soberania está agora nas mãos dos americanos. Mas a soberania do Níger estava também nas mãos de França com a ajuda dos Estados Unidos. Mas mesmo assim, os russos conseguiram dar a volta por trás. Porque esse general da junta do Niger, afinal foi reunir-se com um dos comandantes do grupo Wagner para a África em Mali. E foi lá que ele conseguiu ajuda e foi lá que traçaram o plano do golpe de estado que acabou tirar Badou. Eu sei que Vladimir Putin vai se vingar de João Lourenço. Mas essa é uma lição que o Ocidente não aprende e nunca aprende mesmo. Apoiando esses presidentes africanos corruptos que tornam-se motivos de instabilidade, eles acabam entregando o continente nas mãos dos russos. Porque não é em vão. Que no Burkina Faso, a Rússia é agora vista como herói. Em Mali, a Rússia é agora vista como herói. Na Guiné Conakry, a Rússia é agora vista como herói. No Níger, a Rússia é agora vista como herói. São esses erros que o Ocidente comete. Que, acaba entregar, que está a acabar a entregar o continente africano nas mãos dos russos. Adalberto Costa Júnior foi nos Estados Unidos pedir ajuda para remover João Lourenço. Vai aqui o aviso para os Estados Unidos. Se eles não removerem o apoio a João Lourenço. E algo similar acontece em Angola. Não admirem quando jovens angolanos começarem a ver a Rússia como herói, porque de uma forma nessa história de Angola e nessa história do Níger só existe um herói e um traidor. O traidor é a França e o Ocidente. O herói agora é a Rússia. Nós sabemos o que é está que a acontecer em Angola. Os jovens angolanos começam a ver os Estados Unidos como sendo os traidores da nação por apoiarem um ditador, um incompetente e um homem que rouba o seu próprio povo. Acima de tudo, quando o povo reclama, violenta-os, mata-os, assassina-os, tortura-os, prende-os. O grupo Wagner, Vladimir Putin, o, UFB, o FSB, Estão a ler tudo isso que está acontecendo em Angola. E no primeiro momento de distração, eles vão aparecer e dar caras. Mas até lá, pensa bem sobre o que está acontecendo no Nigéria. O aviso foi dado. Caso a Nigéria avance, pode esquecer. Vai ser uma guerra entre países que vai começar ali, que pode vir a descer todo o caminho até a África Austral. Muito obrigado a vocês todos que entraram. Fiquem todos bem. Fiquem todos bem, por favor, partilhem a live. Até lá. Aquele abraço, gente, fala. Eu disse que seria rápido e rápido mesmo fui. Não tirei muito do vosso tempo, embora 42 minutos. Até lá, aquele abraço, Mas, por favor, não esqueçam de partilhar a live. Bye bye, bye bye, tchau, tchau, tchau. Vamos falar um outro dia. Tchauzinho. Boa noite. Bom sábado.